de leite em pó mais fácil do mundo e uma delícia. Bora lá, você vai precisar de um ovo, quebre em uma vasilha e bata bem. Adicione 2 colheres de sopa de leite em pó, 1 colher de sopa de farinha de aveia, mistura bem até formar uma massa homogênea e acrescenta 1 colher de chá de fermento. Mistura novamente rapidinho, despeje a massa em uma vasilha untada com azeite ou óleo que possa ir ao forno e leve ao forno a 180 graus por 15 minutos. E prontinho, tá pronto seu pãozinho pro seu café da manhã ou seu lanche da tarde. Fica uma delícia, juro. Só façam.